trata do desenvolvimento de um veículo aéreo não tripulado para fazer inspeção das linhas de transmissão da Chest. A grande inovação é o fato dele ser autônomo. Ele é capaz de decolar, realizar uma missão e voltar à base sem a necessidade de nenhuma intervenção humana. Existe uma equipe trabalhando com sistemas aviônicos de asa fixa no ITA, e aqui no SESA a gente desenvolve os helicópteros autônomos. Uma asa rotativa, ela gera muitos ruídos no sistema. A gente filtrar essa imagem e obter uma imagem em tempo real com uma qualidade que seja possível o inspetor identificar detalhes naquela imagem é um desafio muito interessante. A tendência vai ser substituir o helicóptero tripulado. Você pode pegar um aeronave, tipo aquele hexacóptero, que ele para no ar mesmo. E não tem problema de você fazer detalhe, não. Quero ver a corrosão no pino. Espaçador, né? Amortecedor de vibração. E, emenda. Aí você vai ver esfera de sinalização, né? O desenvolvimento foi feito agora na extensão, que foi a gente pegar o piloto automático e desenvolver com tecnologia nossa. A gente viu que aquela questão que era mais crítica da gente importar, a tecnologia que a gente estava tendo que trazer de fora, a gente podia desenvolver aqui. É uma pesquisa que nunca acaba, a gente sempre vai ter aonde incluir uma melhoria, uma inovação dentro desse processo. O César já fez um piloto automático, o Vitor vai fazer um piloto automático também para os aviões. Então você vira hoje, o que a gente precisar da tecnologia, a gente mesmo tem condição de fazer. Aprendeu-se com o quê? Com esse projeto. A aeronave não tripulada veio para ficar e não tem quem tire. Essa galera. Boa noite, Campus Party! E aí, galera do Galileu, a última palestra, nosso último evento dessa noite, né? Amanhã promete, amanhã são os concursos,
o Leve Seu Robô, o concurso de robótica livre. Mas agora a gente vai falar de monitoramento de pivô de irrigação, mas vamos falar também do Instituto de Pesquisa Privado que tem lá em Recife e da onde eu faço parte. E a gente trouxe esse vídeo, que no ano passado o professor Adabo do ITA apresentou esse projeto aqui na, CPBR6. Já apresentamos em duas CP Recife e a gente não pode ficar repetindo o de passar esse vídeo para vocês, por isso a gente começou com ele. Agora eu vou chamar Alexandre Álvaro, do Instituto César. Ele vai apresentar para a gente sobre monitoramento de pivôs de irrigação. Boa noite, galera. Tudo bom? Bom, eu vim aqui para a gente bater um papo a respeito de não só sobre inovações que a gente trabalha dentro do César, mas também para falar um pouquinho sobre o César. Alguém aqui já estou falando do César? Não é uma pessoa, não. Na verdade, é um instituto, né? O instituto é Centro de Estudos e Sistemas Avançados do Recife. Então, eu vou falar um pouco o que é o César para vocês entenderem o que a gente faz no César. E para que ele existe? E aí depois a gente vai entrar um pouco em detalhes sobre um projeto que a gente trabalhou na área de empreendedorismo com negócios. Voltou. Monitoramento de pivô central. Alguém sabe o que é pivô central na área de irrigação? Então legal, é cheio de conceitos novos hoje, né? Então vamos lá. O César... É o que eu comentei com vocês, né? Centro de Estudos e Sistemas Avançados do Recife. Ele surgiu em 1996, dentro da Universidade Federal de Pernambuco, onde alguns professores começaram a notar que a mão de obra qualificada em Recife ia toda embora para São Paulo. Então eles falaram, o que a gente pode fazer para resolver isso? Então eles criaram um instituto que trabalha com pesquisa, desenvolvimento e inovação em TICs. Tecnologia da Informação e Comunicação. Então, tudo que vocês imaginarem em qualquer setor que envolva TICs e inovação, o César é um instituto capacitado para desenvolver projetos. Então, vamos ver um pouquinho mais o que ele faz e aonde ele está. Então, o César hoje em dia, embora na sigla tenha Recife, aonde surgiu, ele tem filiais em Sorocaba, aqui do lado, 45 minutos aqui de São Paulo, em Curitiba, e centros de negócio em Brasília e no Rio de Janeiro. Então, ou seja, o César tem filiais aqui perto de São Paulo para trabalhar fortemente aí junto com o setor privado, o setor público e clientes relativamente interessantes que está bem no foco aqui de São Paulo. Então, quem tiver interesse de trabalhar em conjunto com o César, a gente sempre está contratando pessoas. Qual que é o foco do César? A gente sempre tem vaga em aberto. E se a gente não tiver vaga... Então tem meu e-mail, pode mandar currículo ou contatos para a gente poder bater um papo. Então vamos lá. Um histórico brevemente aí para vocês entenderem um pouco. Então desde 96, né? Desde a sua criação, tiveram dois prêmios bem interessantes que o César ganhou, que foi em 2004 e 2010. Que foi o centro, o instituto de pesquisa mais inovador do Brasil, segundo a FINEP. Então concorremos com diversos institutos pelo Brasil e ganhamos como o instituto mais inovador. Também como modelos de negócio inovador, ganhamos prêmios, assim também como as filiais, né, em 2008 em Curitiba e em 2010 em Sorocaba. Então a gente tem uma história aí de criar novos negócios empreendedores. E o que são esses novos negócios empreendedores? Quais são os pilares que a gente vem trabalhando, né? A gente trabalha nesses três pilares que a gente sempre comenta, que é engenharia, educação e empreendedorismo. Então, o que é isso? Engenharia é quando a gente trabalha aplicado para resolver algum resultado prático. Então, sei lá, exemplo. Então, a gente pega uma montadora de carro, por exemplo, e ela está pensando no carro do futuro.
como que o César pode ajudar a desenvolver o carro do futuro utilizando tecnologia? Tecnologias de interação entre pessoas e automóveis, tecnologias de interação entre automóvel e a cidade e assim por diante. Então a gente tem um corpo especialista na área de engenharia para aplicar e desenvolver resultados práticos para a empresa no final. Educação, o César também tem um pé educacional, que é o César EDU. O que é esse César EDU? O objetivo é a gente ter a nossa própria universidade. Atualmente, o César tem mestrado estricto senso em computação e designer. Então, foi o primeiro instituto privado no... correndo atrás de doutorado, estricto senso, e de graduação em computação, administração e designer. Então, a ideia é que a gente tenha a nossa própria universidade para conseguir desenvolver projetos reais dentro dos cursos que a gente vai administrar. E além disso, a gente também trabalha junto com o mercado com projetos de residência. O que é residência? Normalmente a gente escuta residência médica, né? Então o médico, depois que termina a graduação, ele vai para a residência para se especializar em alguma coisa. Então o que é residência na área de tecnologia? A gente pega alguma carência do mercado que tem essa necessidade, sei lá, em alguma tecnologia específica e não encontra mão de obra. Então a gente forma um slot de treinamento e desenvolvimento dentro do César, seleciona pessoas no mercado, trabalha com a formação dessas pessoas e depois entrega esses profissionais e o resultado dessa residência para o cliente final. E aí pode ter a R1, resultados das residências. Empreendedorismo, porque o César, além de desenvolver projetos inovadores para as empresas parceiras, ele também empreende por si só. Então vocês vão ver alguns cases de empresas que foram desenvolvidas e criadas dentro do César, seja por colaboradores do César ou qualquer outra pessoa que tenha alguma ideia interessante. Então a gente tem o César Labs. O que é? Qualquer colaborador do César que tenha uma ideia, apresenta essa ideia internamente, e se essa ideia for legal, a gente tira essa pessoa da operação, no dia a dia, e durante 3 meses a gente dá todo o suporte para ela criar a sua startup. E se efetivamente depois de 3 meses, de alguma forma, ela começar a caminhar, isso vira uma startup dentro do César, e aí depois tem várias incubadoras, aceleradoras, e a Campus Party aqui vem falando bastante sobre isso. Então, é um dos outros pés que a gente vem trabalhando. Então, resumidamente, inovação em TICs, né? Que é o quê? A criatividade versus execução que dá retorno. Então não adianta a gente fazer, por exemplo, sessão de brainstorm para a gente ter um monte de ideia para resolver algum problema específico, se a gente não sabe qual é o problema que a gente quer resolver. Então primeiro a gente tem que encontrar qual é o problema. E aí, identificando o problema, a gente consegue fazer sessões, diversas técnicas, né, para encontrar soluções inovadoras que deem retorno. Porque lembra-se, o mercado precisa de retorno porque a competitividade está aí. Então é isso que a gente trabalha fortemente. Então a educação, né, que é um dos pés do César, a gente tem aquele lema, aprenda com quem faz. Por quê? Porque a gente pega problemas reais e dentro do César e coloca nos nossos cursos de educação. Seja no mestrado, na graduação ou na graduação que vem aí, no doutorado que vem aí. Então aprenda com quem faz, porque são problemas reais que as pessoas estão resolvendo. Então essa é a grande diferença entre o mestrado numa academia, independente do mestrado dentro do César. Transferência de know-how, então a gente resolve um problema e entrega esse problema resolvido para a empresa que a gente trabalha em conjunto. E modelos educacionais inovadores. Então no final do ano passado a Microsoft elegeu as 20 escolas mais inovadoras do mundo. E dentre elas está 2 projetos que o César trabalha, junto com a Oi Futuro, no Rio de Janeiro e em Pernambuco. O que são? São projetos que foi identificado qual que era a demanda de primeiro colegial até terceiro colegial dessas escolas, e o César entrou com ferramentas educacionais, com gamification, com jogos e assim por diante, para que os alunos aprendessem de formas mais divertidas, física, matemática, história, geografia. Então, dentre as 20 escolas mais inovadoras, 2 estão aqui no Brasil, que o César trabalhou em conjunto. Empreendimentos gerados, eu só vou colocar alguns, tá? Mas tem N empreendimentos aí que foram gerados, alguns que deram certo, como os que estão aí. A Pitang é uma spin-off do César, que está lá no Recife Antigo atualmente, lá no Porto Digital, que atualmente tem 300 colaboradores, então é uma spin-off, uma startup de sucesso. Entre outras, né? Silicon Reef, que ganhou alguns prêmios recentemente, a Tempest, a iLeader, Meantime, então são algumas startups que saíram de dentro do César.
mais outras aí, né? Neurotech é conhecida. E o monitor de irrigação, que eu vou estar apresentando aqui para vocês também. Então é uma startup que surgiu de um contato, de um problema real que a gente identificou no mercado e a gente trouxe internamente para resolver esse problema e empreender dentro desse problema. A gente costuma dizer, né, vocês podem ver que a gente gosta de sigla, né? César é uma sigla e gente agora é outra sigla. Então a gente costuma dizer que inovação é a gente. Por quê? Porque gente é o tripé entre gente, pessoas, negócios, porque nenhuma empresa sobrevive sem negócios, business, né, na ponta, e tecnologia. Então, gente, negócios e tecnologia é o que forma o César. Então, pessoas qualificadas, capacitadas e de formações diversas. Negócios e a tecnologia na ponta, que tecnologia é meio para a gente resolver algum tipo de problema. E aí, se a gente for ver, a gente trabalha com as mais diversas perfis de pessoas. Por que isso? Porque o César acredita que inovação deve ser trabalhado com pessoas que pensam de formas diferentes. A gente não pode botar dentro de uma mesma instituição pessoas com o mesmo tipo de formação, porque todo mundo pensa exatamente igual. Então a gente tem dentro do César artistas plásticos, cientistas da computação, arquitetos, engenheiro civil, músicos e assim por diante. Por quê? Porque na hora que a gente vai resolver um problema real da empresa do lado de lá, essas pessoas conseguem, em conjunto, pensar em soluções que trazem competitivo. Então, se você falar assim, mas o meu perfil, eu faço graduação nisso, ou técnico naquilo, o meu perfil não encaixa em tecnologia. Então, saiba que você potencialmente tem um lugar dentro do César. Se você for criativo e resolver e saber trabalhar com algum tipo de seja tecnologia ou de metodologia, técnicas aplicadas. Então, a gente tem espaço para todos os tipos de profissionais. Essas são algumas das empresas que a gente tem nossos clientes, né? Então, a gente tem atualmente 70 clientes ativos. Para vocês terem uma ideia, eu trouxe isso daqui só para ilustrar para vocês a dimensão do que inovação pode trazer, né? Então, telecom, serviços, terceiro setor, indústria, energia, governo, para vocês verem. Então, inovação está em tudo hoje em dia. Desde a padaria de esquina, que vende pãozinho igual toda padaria, como ela vai se diferenciar, até as grandes indústrias gigantescas que estão aí no mercado e que estão querendo cada vez mais uma fatia do mercado e competitividade. E aí mais uma sigla para vocês entenderem como é que a gente faz esse conjunto de exercícios para gerar inovação para a indústria. A gente tem mais uma sigla chamada PIC, que é o Processo de Inovação do César. Alguém aqui já escutou falar de Design Thinking? Uma pessoa, então legal. Basicamente, o que é? É um processo para a gente entender melhor qual é o problema do cliente. Então, normalmente a gente tem uma pergunta muito chave que a gente faz para os nossos clientes, qual é a dor que você tem? Qual é o seu problema? E baseado nessa dor que a gente tenta de alguma forma identificar soluções criativas para resolver essa dor. Então, o ciclo de inovação que a gente vem trabalhando é estudo e pesquisas, é a primeira etapa, que eu vou explicar detalhadamente, ideação, prototipação e avaliação. Então, o que basicamente é isso? Então, primeira etapa aí de estudos e pesquisas é a gente vai in loco e faz um processo de imersão dentro do nosso cliente. O que quer dizer isso? Imagina que a gente fosse desenvolver um projeto para cegos. Alguém aqui é cego? Não, né? Está todo mundo assistindo aqui a palestra. Então, como que a gente vai ter ideias de alguma coisa que a gente não vivenciou? Então, para a gente vivenciar isso, a gente precisa se passar por cego durante algumas horas, durante um dia, dois dias, e entender o mundo de quem tem deficiência visual. E baseado nesse entendimento, a gente vai entender as necessidades que um cego deveria ter. Então, estudos e pesquisas é estudo de campo, e pesquisas é olhar para o mundo inteiro. Será que tem patentes interessantes saindo lá do outro lado do mundo? Será que tem soluções e startups saindo do outro lado do mundo? Para a gente conseguir contextualizar qual que é o problema que a gente está querendo resolver. Então, ou seja, entender a dor do cliente, indo no cliente, entendendo do lado de lá, e não apenas do lado de cá, arrumando soluções da nossa cabeça. Aí, num segundo momento, a gente entende as dores do nosso cliente e sabendo onde que ele precisa melhorar para ganhar mais produtividade, para faturar mais, para ter um diferencial competitivo no mercado, a gente faz sessões de ideação. Então, tem diversas metodologias, como o brainstorm é uma delas, onde a gente junta profissionais capacitados nessa área
E aí, baseado nessa dor, a gente pensa em problemas ou soluções, na verdade, criativas para resolver esses problemas. Então a gente tem um conjunto de ideias, então pense numa sessão de brainstorm aí, sei lá, 10, 15, 20, 30 ideias. A gente faz um ranqueamento para saber quais são as ideias mais que a gente acredita ser mais interessante, que vai trazer um retorno mais interessante para o cliente. E aí, baseado nesse ranking, a gente vai para uma próxima etapa, que a nossa próxima etapa a gente chama de prototipação. Então, o que é isso? A gente pega a primeira ou as primeiras ideias e a gente prototipa. Só que, às vezes, protótipo não é um protótipo, um codificado ou um hardware ou alguma coisa que vai custar mais caro. Às vezes, é um protótipo de baixa fidelidade. Às vezes, é em papel. A gente faz em cartolina, a gente faz em post-it, a gente faz em Lego, a gente faz em diversos tipos de ferramentas que a gente consegue prototipar para mostrar para o cliente se é isso que ele estava esperando. Então, a fase de prototipação é desde fazer coisas muito simples até a gente conseguir validar de alguma forma com o cliente, entender que é isso mesmo, para a gente sentar a bunda na cadeira e prototipar via código, via hardware e assim por diante. Então, uma vez que a gente fez esse tipo de protótipo, a gente vai para um cenário de avaliação, onde a gente tem salas que filma o modo de uso do cliente do lado de lá, e do lado de cá a gente tem especialistas de usabilidade identificando se o usuário final está usando da maneira correta aquele protótipo que a gente fez. E aí, baseado nesse feedback, a gente fala, pô, esse protótipo é legal. Então faz sentido agora a gente evoluir a fase de protótipo e fazer uma versão 1, vamos dizer assim. Ou não, a gente pode identificar que esse primeiro protótipo não é tão interessante assim, porque o cliente não está usando da melhor maneira. O que a gente faz? A gente faz o ciclo novamente. A gente volta a entender um pouco mais o cliente, a gente volta a fazer sessões de ideação, a gente volta a prototipar e depois a gente volta a avaliar. Então esse é o ciclo do processo de inovação que a gente vem trabalhando dentro do César. Tudo bem? Então, basicamente, olhando para esse ciclo, a gente, em contato com esses diversos clientes que a gente tem, a gente identifica problemas. Problemas, às vezes, que a gente resolve pontualmente junto com o cliente, baseado em projetos privados que o cliente paga e ele paga e a gente resolve, ou projetos com incentivos de lei. Então, vocês devem ter escutado brevemente falar de algumas leis, leis de informática, leis do bem, lei de inovação e assim por diante. Então, a gente trabalha muito forte com esses tipos de lei. E, às vezes, a gente identifica um problema que é transversal. E a gente pincela esse problema e fala, bom, faz sentido que a gente trabalhe nesse problema e crie uma solução para isso. E aí, baseado nisso, a gente identificou uma oportunidade, vamos dizer assim, chamado monitor de irrigação. Então, o que é esse monitor de irrigação? Eu perguntei no começo, né? Acho que poucos de vocês conhecem. Então, quando a gente vai para o campo, a gente pega aquela plantação, seja do que for, né? De feijão, de milho, de soja, arroz e assim por diante, e ela tem alguns hectares. Então, só para vocês terem ideia, um campo de futebol, nas medidas normais, tem por volta de um hectare. Um pivô de irrigação, existem pivôs de irrigação que irrigam 80 hectares. O que é esse negócio? São quilômetros de cabos de aço, resumidamente, né? Cabos de aço com mangueirinhas, que irriga a plantação inteira, e aí existem várias formas de como é que é feito isso. Vocês vão entender qual é o problema, qual é a solução que a gente deu para isso. Então, para contextualizar o que é esses monitores de irrigação, para vocês entenderem aonde a gente chegou com isso, olhando uma foto de cima, vocês vão entender um pouco melhor. Isso daqui, por exemplo, é uma foto aérea de algum tipo de plantação, onde cada círculo desse existe um pivô de 1 quilômetro de raio. Então, quer dizer que do ponto central até a ponta lá, é 1 quilômetro de raio para poder o pivô fazer a volta em torno dele e irrigar toda a plantação. Então, olha só a necessidade dentro do campo que a gente tem. Olha a quantidade de culturas que a gente precisa, de alguma forma, irrigar, saber se está irrigado, se não está, saber se o solo está propício para fazer aquele tipo de cultura, se não está, saber se deu um problema num pivô lá na ponta e a gente precisa resolver. Então tem um problema gigante aí dentro. Então, para a gente entender um pouco dos tipos de pivô existente, existe o pivô, como vocês estão vendo aqui na base, que ele é
ele tem cimento na base, então é o pivô central fixo. O que, que é isso? É um pivô central único para cada tipo daqueles círculos que eu mostrei para vocês. Então imagine que isso é uma solução, tá? Para cada um desses, a gente tem um pivô que irriga unitariamente cada uma dessas. Mas aí você fala assim, pô, então um para cada desses vai ficar bastante caro, né? Porque eu vou precisar de infraestrutura para cada círculo desse. Então existe o pivô que ele consegue mover, que é o pivô central rebocável. O que, que é isso? Vocês estão vendo que o pivô tem rodas. Ou seja, ele faz um círculo inteiro, irriga um círculo, aí vem um trator, pega o pivô, leva para o próximo círculo. Aí ele irriga o círculo todo, vem um trator, pega o pivô e leva para o próximo. Então existe o fixo, existe o rebocável, para você passar de círculos em círculos fazendo a irrigação desse pivô. Como, por exemplo, nesse caso aqui, né? Então eu posso fazer a irrigação desse primeiro, passar para o próximo, para o próximo, para o próximo e assim por diante. E aí vocês já devem ter visto, né, diversos tipos de plantação aí pela, sei lá, aqui por Campinas, aqui próximo, né? Americana, Limeira e assim por diante, aquela quantidade de plantação que na verdade não é da forma como eu mostrei. É uma plantação, vamos dizer assim, linear. Então existe um outro tipo de pivô que é o pivô linear. O que, que é isso? Então imagina que é uma plantação, são retângulos de plantação, por exemplo. Então a gente coloca o pivô num ponto e ele vai linearmente até outro ponto. E aí depois eu posso ou rebocar ele ou ele fazer só, que nem se fosse uma impressora matricial, né? Ida e volta irrigando a nossa colheita. Então é mais ou menos, está meio escuro, mas é mais ou menos isso daqui. Então o pivô vai irrigando e ele vem andando para irrigar de acordo com a colheita que a gente está trabalhando. Então para a gente entender um pouquinho desse contexto, né, entendendo o que é pivô central, baseado em alguns estudos, né, a gente vê que a população mundial ela vai crescer 2,3 bilhões de habitantes até 2050. Então imagina, a população cresce cada vez mais. Existem dados que a população do campo está vindo para as cidades. E quem que produz todo esse alimento que a gente consome? De onde que vem esse alimento? A gente vai precisar, será que cada vez mais terra? Cada vez mais gente plantando? Para a gente conseguir alimentar toda essa população? Então, de onde a gente vai tirar isso? A gente pensa, pô, o Brasil, mas o Brasil tem bastante terra. Agora imagine em países menores. Pega, por exemplo, a Suécia. Pega a Suíça. Pega Dinamarca. Pega diversos países pelo mundo. Eles não têm mais terra. Pega o Japão. Eles não têm mais terra. E aí, como é que eles plantam? Então eles vão importar tudo? Então significa que alguém tem que plantar, alguém tem que produzir isso para levar para eles. Então se a população vai crescer, a gente tem que se preocupar como que a gente vai gerar a comida do futuro. Então, baseado nisso, a gente tem uma pressão para a produção. Que quer dizer o quê? A atual produção agrícola ela precisa crescer 70% para ela dar conta do que vem aí nos próximos anos. Então imagina crescer 70%. Na nossa cabeça é simples, né? A gente fala assim, pô, então eu vou comprar mais terra, vou arar a terra e vou plantar. Como se fosse simples e fácil isso. Existem estudos, e a gente vai ver isso, que melhorando a irrigação, a gente consegue aumentar drasticamente o que aquela mesma terra tem como retorno, ou seja, o alimento. Então a gente tem desafios de novas tecnologias, de produção e processamento de alimentos. Então antigamente era tudo manual, hoje em dia a gente tem ferramentas altamente capacitadas, tratores, caminhões, que fazem muitas coisas ao mesmo tempo. Então ao mesmo tempo que ele faz a colheita, ele já rasga o solo, ele já faz a depósito da semente e assim por diante. Então, ou seja, a tecnologia está cada vez mais avançada. Então a gente precisa olhar como a gente melhora o cenário da agricultura. Se a gente for para o centro-oeste do Brasil, a gente vai ver que produtores ainda, para saber se vão plantar alguma coisa ou não, eles vão até o meio do campo, pegam a terra na mão, apertam a terra para saber se aquela terra está úmida, está seca ou está boa para se fazer o plantio. Pô, e a tecnologia? Por que a gente não aplica a tecnologia a isso? Então a gente olha o nosso redor, né? Aqui é Campus Party, a quantidade de tecnologia. Em alguns setores a tecnologia ainda não chegou como deveria chegar. Qual a importância da irrigação nesse cenário? Para aumento de produtividade.
Então vocês vão ver uma informação sobre aumento de produtividade melhorando a irrigação. Por quê? Porque uma coisa é, vamos supor, eu ligo o pivô e irrigo. E aí, depois de quanto tempo eu preciso irrigar novamente? Será que naquela região lá longe que a gente viu ali do gráfico, teve chuva? Porque às vezes a nuvem passou por um lugar, choveu num lugar e não choveu em outro. E aí? Eu preciso ligar o pivô central de novo ou não? Então, que momento que eu preciso irrigar para conseguir ter a melhor tipo de produção da minha colheita? E colheita entre safra. Então, ou seja, eu tenho os períodos que eu faço a colheita de determinado tipo de cultura, mas como que eu consigo efetivamente produzir culturas desse alimento entre a safra dele? Com a irrigação a gente consegue ter um resultado assim. A gente consegue ter alimentos entre a safra dando resultado. Então vamos lá, mais um gráfico. Com a irrigação, olhando para alguns tipos de cultura, olha o diferencial que ele dá. Desde soja até café. Então se a gente irrigar da forma correta, a gente consegue produzir na mesma terra existente atualmente, quase que 200% a mais. Olha isso. Então lembra que a gente precisa aumentar em 70% que a gente produz hoje em dia? Se a gente trabalhar com a irrigação, a gente consegue com a mesma terra fazer quase isso. A gente vai precisar de outros tipos de tecnologias para melhorar e produzir um pouco mais. Mas ó, 200%, arroz por volta de 150% e a soja lá que é por volta de 30%. Mas a gente consegue fazer, então, ou seja, vamos olhar para a irrigação e ver o que a gente consegue fazer nesse cenário. Então, olhando para isso, a gente identificou uma oportunidade. Falou, bom, existe essa oportunidade e o que a gente faz para solucionar isso? Só para vocês entenderem um pouquinho, qual que é o tamanho dessa oportunidade que a gente está falando? A gente está falando de uma oportunidade onde as distâncias são longas e o monitoramento é muito difícil. Então, quando a gente fala só de uma plantação em um ciclo, é legal. Mas, recentemente, a gente está fechando um projeto no Centro-Oeste, onde o agricultor ele tem 24 círculos. Então, imagine 24 círculos de raio de 1 quilômetro. A distância que é para a gente conseguir fazer o monitoramento desses pivôs. Então, esse é um grande problema, a dimensão da cultura. O mercado brasileiro estima que tem por volta de 12 mil unidades de pivô espalhado pelo Brasil. Sendo que a maioria está no Sudeste, mas tem as divisões ali. Então, ou seja, 12 mil pivôs instalados pelo Brasil. Isso aqui, por incrível que pareça, apenas 5% do resultado final do que é coletado de frutas no ano. Então, veja, a gente tem 12 mil, mas a gente tem que crescer muito mais ainda para conseguir colocar em todos os outros tipos de lavouras. Atualmente ainda, então dependendo da região, o agricultor conta com a sorte da chuva, com a sorte do sol e assim por diante. Então veja, 12 mil pivôs para representar 5% da produção de alimento. E no mundo a gente tem 300 mil unidades de pivô central, seja linear, seja fixo ou seja rotativo. Então olhando para essa oportunidade, a gente pensou em alguma solução que pudesse resolver esse problema. A gente empreendeu dentro do César, que é na verdade um empreendedorismo de 17 anos, e a gente descobriu algumas coisas. Então algumas coisas a gente achava que ia resolver de alguma forma, e na hora que a gente chegou lá no cliente final, não era dessa forma. Então algumas pessoas que estão acostumadas com alguns termos de startup, né? Lean Startup, Customer Development e assim por diante, a gente viu que olhando para o cliente final, eles têm alguns tipos de necessidades, que na hora que a gente olha para a gente, parece que é simples o que eles querem. Mas a gente resolver algumas coisas de forma simples dá um impacto gigantesco. Então, o que a gente propõe e que a gente faz atualmente? Sistema web de monitoramento 24 horas do pivô. Aí vocês podem perguntar assim para mim, mas é só monitoramento? Vocês não fizeram automação do pivô inteiro? No primeiro momento, a gente pensou em fazer automação. Então vamos automatizar. Fazer um hardware que a gente instala no pivô e a gente automatiza ele inteiro. Então, imagina a gente poder ligar, desligar, poder controlar a pressão da água, poder controlar a quantidade de água que cai, poder controlar o que vocês imaginarem. Na hora que a gente chegou nos fazendeiros no Brasil, eles não queriam isso. Porque atualmente eles têm pessoas que passam por todos os pivôs e fazem um controle visual do pivô, se não estão roubando coisas do pivô. Então eles não querem deixar de ter essas pessoas. Então a gente percebeu que fazer essa automação
também era muito intrusivo. A gente ia estar trabalhando dentro de um hardware de uma outra empresa. E se desse um problema? De quem que é a responsabilidade? Então a gente trabalha de uma forma não intrusiva, ou seja, a gente pluga um hardware no pivô, coleta todas as informações e disponibiliza essas informações 24 horas para o fazendeiro. E aí vocês vão entender um pouco o que é isso. Então a gente trabalha muito no nível de informação. Então atualmente, os fazendeiros, seja no Brasil ou no mundo, não têm essa informação. Você perguntar hoje para ele, será que a sua colheita de café lá na ponta, como que está a irrigação? Irrigou ontem? Ou não irrigou? Irrigou hoje? Quanto que irrigou? Qual que foi o tempo que o pivô demorou para fazer o semicírculo? Quanto de água que foi jogado? Ele não tem informação. Então, foi com esse tipo de detalhe que a gente foi atrás da solução desse problema. Então, para vocês entenderem como é que funciona. Então, dentro daqueles pivôs, o central, né? A gente vai próximo do pivô e identificamos vários tipos de problema. Quando a gente chega lá no meio da plantação, na fazenda, não pega GPRS, não pega antena de celular, não pega Wi-Fi, não pega um monte de coisa. Então tem problema de comunicação de sinal, tem um monte de problema. Então a gente chegava com uma solução, instalava lá, ia fazer o teste, não conseguia fazer a comunicação. Então a gente foi aprendendo também o como fazer isso. Então veja, empreender ou criar uma startup é isso. A gente aprender do negócio o máximo possível para conseguir ter soluções interessantes do lado de cá. Então a gente coloca um hardware do lado do pivô, que ele emite um sinal VHS. Para onde que ele emite esse sinal? Então imagina que a gente tem, né, naquela fazenda lá com 24 pivôs instalados, cada um tem um hardwarezinho desse. Por quê? Porque como lá não tem sinal, não adianta a gente trabalhar N tecnologias que a gente conhece. Então a gente coloca uma antena lá na sede da fazenda, todos os pivôs do campo emitem o sinal com todos os dados coletados para o hardware na sede da fazenda. A gente coloca um cliente local onde ele recebe esses dados, faz um pré-processamento desses dados, e aí toda fazenda atualmente a gente descobriu que tem internet. Então, ou seja, na sede da fazenda tem internet, mas a internet não pega efetivamente tudo quanto é canto. Então na sede da fazenda a gente tem um cliente local que faz o processamento e joga para uma cloud. A gente trabalha com uma cloud conhecida aí do mercado. Aí você fala assim, pô, mas e se não tiver internet, como é que funciona? A gente armazena tudo localmente e aí a gente sincroniza com um banco na cloud para a gente não perder nenhum tipo de dado. A gente tem redundância de falha e assim por diante. Então o que, que vai acontecer? Vamos supor que o fazendeiro está lá na casa dele acessando o sistema via web ou via mobile e ele está vendo só os dados de ontem. Quer dizer o quê? Quer dizer que a internet caiu e os dados atuais estão ali no server local. E assim que a internet voltar, a gente vai fazer o upload dos dados para a cloud e ele vai conseguir voltar a ter acesso dos dados. Então, esse é o tipo de funcionamento. Aí eu expliquei já adiantado. Então, o cliente ele tem os dois tipos de acesso, via mobile e via web. Esse foi mais um desafio que a gente encontrou. Então, aqui durante estou falando todos os desafios que a gente teve. Mais um por quê? Porque imagina o fazendeiro, que ele está acostumado a mexer com um trator, com semente, com planta, com queimada, queimar às vezes o que sobrou, né, o resto da colheita dele. E aí de repente você bota um smartphone ou um tablet na mão dele para ele poder interagir com a aplicação. Então a gente teve que trabalhar a questão de usabilidade, de user experience. Entender como que era a maneira mais fácil de desenvolver essa aplicação para que ele pudesse usar. Então foi mais uma experiência que a gente teve aí na ponta. Então para vocês entenderem, atualmente o nosso hardware que faz a coleta de dados, ele é universal. Isso daqui que vocês estão vendo, isso é o painel de controle do pivô. Então existem vários fabricantes de pivô pelo Brasil e pelo mundo. Esses fabricantes já vêm com um painel analógico que nem esse, que é o quê? Com disjuntores que liga e desliga alguma coisa, faz o pivô rotacionar, faz o pivô parar, faz aumentar a pressão da água, faz fazer várias coisas. Então esses são painéis, como vocês podem ver, bem diferentes, de fornecedores diferentes. E o nosso tipo de hardware foi projetado para conseguir trabalhar com fornecedores diferentes para não ter dor de cabeça. Então, uma vez que a gente faz a instalação nesses tipos de painéis, a gente tem os resultados em tablet, em smartphone e na web. Então, quer dizer que em tempo real ele consegue acompanhar o que está acontecendo do lado de lá. Então vamos dar uma olhada para vocês entenderem o que é esse
esse lado de lá, né? Então, ele consegue fazer uma visualização dos pivôs num Google Maps da vida. Então, ele consegue ter noção, região, que está com nuvem, está sem nuvem, o pivô que está ligado, o pivô que está desligado, ou o pivô que está fazendo a rotação, para que lado está fazendo a rotação de molhar a sua cultura. Então, ele consegue ter todos os tipos de dados. Esse é um tipo de visualização. E aí, quando você clica em cima deles, você pode ter a visualização por pivô ou a visualização de uma outra forma, como a gente identificou no mercado, porque essa é a forma como a gente gosta, né? Quem é da área técnica gosta de coisas mais assim. Mas a gente identificou no mercado que eles gostavam, por exemplo, de planilhas, né? Com Excel. Então, eles gostam de trabalhar com essa forma de apresentação também. Então, nessa forma, está um pouco embaçado, mas só para vocês entenderem, tem ali a última, qual é o pivô, qual é a última atualização dos dados que cada pivô recebeu, os pivôs, se eles estão ligados, se ele está no sentido normal do pivô, ou se ele está no sentido de rotação, voltando o pivô, ou se o pivô está desligado. Aí ele tem lá, pressurizado. O que é pressurizado? Dependendo da distância do pivô, você tem que colocar uma pressão bem grande nele para a água conseguir chegar até a ponta. Então é pivô pressurizado ou não é? Qual é o tipo de pressão que está sendo dado para a água chegar até a ponta lá do pivô no último quilômetro? Qual é a lâmina de água que está caindo em cima da cultura? A gente tinha durante um tempo, agora na última versão a gente tirou isso daqui, mas a gente mantinha um controle dos cabos, porque tem muito roubo de cabo dos pivôs. Então imagina que numa plantação gigantesca, lá na ponta não tem ninguém vigiando, passa um pessoal de moto, rouba os cabos, depois revende o cabo. Então a gente controlava no primeiro momento o roubo de cabos também. Ou seja, a gente tinha uma bateria que mandava energia pelo cabo, ou seja, se mandou uma energia aqui, mandou um sinal, não chegou lá na ponta, o cabo está sendo roubado ou foi roubado, vai dar uma olhada no que aconteceu. Mas atualmente os clientes que a gente vem trabalhando têm muito pouca necessidade disso. Então isso daqui é uma funcionalidade que a gente está deixando ausente do sistema por enquanto. E aí clicando em cada pivô, você consegue ter o detalhe do pivô de forma unitária. Para ter todos aqueles dados lá, olhar aí unitariamente pivô por pivô. E aí uma coisa muito importante, coisa que eles não tinham, é o histórico. Então, se a gente perguntar para um fazendeiro, há 5 anos atrás, em janeiro, choveu, fez sol e qual foi o seu resultado? Como normalmente esse pessoal trabalha já 15, 20, 30, é um pessoal bastante experiente no segmento, eles têm de cabeça. Não, historicamente em janeiro faz chuva e de vez em quando faz muito sol, eu perco a colheita. Mas ele não tem o dado para conseguir acompanhar e saber o que está acontecendo. Que nem agora, por exemplo, em janeiro a gente vê muita chuva e aqui em São Paulo e no sul está chovendo muito menos do que choveu nos últimos anos. É o menor índice de chuva nos últimos 10 anos. Ou seja, ele tem um histórico de tudo aquilo que a gente falou, de água, quanto de água que a gente irrigou por mês, quanta foi a pressão dada para cada mês, tipo de cultura versus a quantidade de água depositada. Então a gente tem um histórico para poder mostrar para ele e falar, ó, no ano que vem você consegue identificar tudo que potencialmente vai te dar mais produtividade. Então isso foi uma outra funcionalidade importante que a gente descobriu in loco no nosso cliente. E aí, como eu disse para vocês, a instalação nossa no pivô é não intrusiva. O que é não intrusiva? A gente coloca esse hardwarezinho, que é uma caixinha aqui, e a gente conecta ele no pivô, e essa caixinha faz tudo isso daí que eu falei até agora para vocês. A coleta dos dados e a transmissão dos dados via VHS. Então isso daqui é um pivô numa lavoura que a gente fez uma instalação. Nesse caso vocês estão vendo as rodinhas lá. Esse pivô, no caso aqui, ele é um pivô rotativo. Então ele faz aqui a irrigação desse slot de cultura e aí depois ele vai para um próximo slot. Então uma vez que a gente fez a instalação, essa daqui é uma das fotos, outra foto aí da instalação. Então vocês veem que vai até fora da cabine. Então, como eu mostrei para vocês, aquele retângulo maior é a cabine analógica que todos os fornecedores disponibilizam. E do lado de cá é a nossa solução integrado no painel deles. Então, um diferencial que a gente visualizou
e vende como diferencial para o mercado é justamente isso. Ele é simples e focado, então ele não quer resolver todos os problemas do mundo na lavoura. Existem muitos problemas. A gente quer resolver o problema de irrigação e ponto. E para resolver esse problema, a gente está tentando resolver de forma não intrusiva. Outros sistemas são complexos. Por quê? Porque imagina que além de resolver o pivô, eu resolva espalhar sensores pela lavoura inteira. Eu resolva comunicar com os sensores, seja de temperatura, seja de umidade, seja de gás carbônico, seja de pesticida, seja de qualquer outra coisa. Então, a complexidade do trabalho é ainda maior. O preço é acessível, versus a um custo de um pivô. Desses que eu comentei com vocês, sai de R$200 mil a R$800 mil cada pivô, só para vocês terem ideia do preço de um pivô. O nosso preço é acessível porque, como é um sistema web, a gente faz o software as a service da vida. Então a gente cobra um fee mensal desse cliente. Obviamente a gente cobra um setup de instalação, porque tem que ir lá fazer a instalação, fazer o teste das antenas, ver se funciona, se não funciona, se recebe o sinal à fazenda e assim por diante. E aí depois disso a gente cobra um setup, um fee mensal para poder ficar um preço acessível para o cliente final. Os outros são todos proprietários. O que quer dizer proprietário? Quer dizer que só funciona com a marca X ou só funciona com a marca Y. E o nosso é universal porque a gente consegue integrar com qualquer tipo de sistema para poder fazer a... Beleza. E a gente consegue fazer a integração com qualquer tipo de sistema para poder facilitar o uso pelo agricultor final. Então, como eu também já estou no final, eu acho que eu consegui chegar próximo aí da data. Era isso que eu ia falar para vocês. Aqui estão os meus contatos do César. O César, lembrando, ele é uma instituição privada sem fins lucrativos, aonde que todo o recurso que ele dá do César, ele reinveste nos seus parceiros. Então tem parceiros universidades em Recife, em Sorocaba e Curitiba. A gente trabalha muito focado em encontrar parceiros externos, seja startups, seja pesquisadores, seja empreendedores, que nem vocês, que resolvem problemas específicos. Porque qual que é a nossa ideia? Na hora que a gente chegar num cliente e identificar um problema, a gente não gostaria de resolver o problema sozinho. A gente gostaria de trabalhar com Open Innovation. Então a gente gostaria de identificar parceiros externos para em conjunto resolver esse problema nesse nosso potencial cliente. Então, ou seja, sintam-se convidados a conhecer o César aqui em Sorocaba e a mandar também currículos caso vocês tenham interesse e a entrar em contato. Muito obrigado. Valeu, Alexandre. Mais um pedacinho só, vem cá. Queria mostrar o Diogo, trabalha no projeto do Pivô. Beleza, cara? Nosso, é um técnico de eletrônica do time de operações do César. Eu trabalho no César desde 2005 também, tenho esse prazer. E aqui a gente está cheio de atividade, de pessoas de lá. Daniel Thiago deu uma palestra muito além do Arduino,